Olha, primeiro eu cumprimentá-lo, Luciano, cumprimentar a todos, a todas, saudar a Eliana. É dizer que a nossa proposta é o Brasil voltar a crescer, simplificar, desburocratizar, tirar essa cultura cartorial. Senador, eu preciso fazer uma correção, não vai ter jeito. Não vai ter jeito, Lula. Vou ter que começar de novo. Posso te contar um segredo? Essa é imperdoável, viu? Ó, e não esquece de mandar um beijo pra dona Lita. Mas tudo bem. Eu fiquei aqui 2 minutos, Eliane ou Eliana? E a Angélica, perdão.